É isso mesmo, Vitor. Bom dia, meu amigo. Muito bom dia, Manaus. Bom dia, Amazonas. Está começando o seu programa de segurança pública. Aquilo que você vai trazer para vocês informações sobre tudo que é aquilo que acontece referente à segurança pública. O final de semana, meu amigo, foi animado para bandidagem, mas nós vamos mostrar tudo aqui para você na tela da nossa TV. Então, bom dia, Valdir. Bom dia, Luiz. Tudo bem? Bom dia a vocês aí de casa. Bom dia, Vitor. Bom descanso para ti. É isso mesmo. Final de semana muito violento. Mas, infelizmente, pessoas boas foram, né, por conta dessa marginalidade. Governador, 28 dias já do seu governo, vamos mostrar, vamos dizer para que veio, né? É isso aí, Luiz. Começando mais uma semana, olha só, quero dar um recadinho para você aí que tá com preguiça, que tá levantando da cama agora, tá se arrastando, meu amigo. Pega o cafezinho, vai pro sofá, chama os meninos, chama todo mundo porque o programa Na Mira já está no ar. Ajuste o relógio, é agora. Manaus, que a bandidagem sorriu nesse final de semana e nós vamos mostrar aqui detalhes de tudo isso que aconteceu nessa sexta, neste sábado e neste último domingo. E olha só, funcionário de um bar no bairro Lírio do Vale, zona oeste de Manaus, foi assassinado a tiros durante a madrugada do último sábado. Põe na mira aqui pra mim! O homem identificado como Rodinei era segurança do bar. Segundo o dono do estabelecimento, que não quis gravar entrevista, o segurança trabalhava no local há aproximadamente 3 semanas. Por volta de 9 horas da noite, um homem não identificado chegou para cobrar uma dívida da vítima e retornou por volta de 3 horas da manhã. O bar fica na Avenida Laguna, no bairro Lírio do Vale, zona oeste de Manaus. O homem que cobrava a dívida matou o segurança e em seguida fugiu em uma moto. Nas proximidades do bar, ninguém quis se pronunciar sobre o caso. A Delegacia de Homicídios e Sequestros, que investiga o crime, acredita na possibilidade de acerto de contas relacionado ao tráfico de drogas. Meu amigo, esse crime aí está se tornando comum em Manaus. Está se tornando comum em Manaus. Acerto de contas, tráfico de drogas, é isso que acontece. Tem dois destinos. Ou você vai para a cadeia, ou você vai lá para o xilindró, não é isso? Ou você acontece o que aconteceu com este homem aí. Infelizmente, mais uma vítima desse crime. É claro que ninguém vai falar. É claro que ninguém vai falar. Quem é que vai meter o bedelho? Quem é que vai meter o bedelho? Pode sobrar para ele. Pode sobrar, não vai falar. E olha, eu quero dizer aqui pra você que esse não é o único crime que aconteceu na zona centro-oeste ou oeste de Manaus. Lírio do Vale, Vila da Prata, Compensa, Ponta Negra, meu amigo, só foi bala esse final de semana. Só foi bala, Valdir. Ficou ali movimentado esse final de semana por aquela área lá. É isso mesmo, Luiz. Vamos aguardar que a polícia agora investigue esse caso e dê uma solução pra ele, né? E nós não sabemos se o segurança tinha envolvimento com ele, se realmente foi dívida que relacionada ao tráfico. Eu posso estar me precipitando, não quero estar acusando aqui. Mas vamos aguardar que a polícia investigue isso e desde já nos possa nos informar, que a gente possa esclarecer e mostrar aqui para vocês mais um caso elucidado, esclarecido. Né? Não vamos mudar muito de assunto, agora nós vamos, meu amigo, falar de mulheres. 6 mulheres foram flagradas pela SEAB tentando adentrar com entorpecente nas unidades, em várias unidades prisionais aqui da nossa capital. Isso tudo no fim de semana, foi de sábado, domingo até hoje. Então, mas hoje nós temos lá, sob o comando da SEAB, o nosso coronel Diniz. Vinícius Diniz, esperamos, doutor Vinícius, que é capitão, né? Não, hoje já é coronel, exatamente. Esperamos que a partir de agora essa fiscalização seja mais intensa, que realmente não deixe adentrar mais nada nas nossas avenidas. E quem trouxe essas imagens, quem acompanhou essa missão, né? Foi nosso amigo Bruno Fonseca. É isso mesmo, 6 mulheres foram flagradas tentando entrar em penitenciárias com materiais ilícitos aqui na capital, isso segundo a SEAB. 3 foram no sábado, elas foram identificadas pelo bootscan, é uma espécie de raio-x, com drogas escondidas nas partes íntimas da unidade prisional do Puraquequara. Ao todo foram encontradas 553 gramas de ervas esverdeadas. Já no domingo, mais 3 mulheres foram flagradas.
elas foram impedidas de entrar nas unidades carcerárias, sendo duas na UPP e uma no Instituto Penal Antônio Trindade. Além das drogas, que somaram 129 gramas, a visita do IPAT também levava em seus pertences uma quantia de R$ 43,00, um preservativo, uma carteira de cigarro e um aparelho celular. Todas tiveram material ilícito apreendido e o cancelamento do cadastro de visitantes. Em seguida, foram encaminhadas para as delegacias. Que mulheres, hein? Eu volto com você no estúdio. Meu amigo, vocês sabem aonde ela transportava essa mercadoria? Dinheiro, preservativo. Só que o preservativo estava intacto ainda. Ele não estava isolando ali o material, engolindo o material, não. Telefone, celular. Não posso falar aqui o local onde ela transportava, pelo não. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Mas assim, parabenizar mais uma vez ao Coronel Vinícius, tá? Continue dessa forma, porque infelizmente é de dentro dos presídios que esse telefone chega, que eles transmitem as ordens aqui fora. Eu quero dizer que essa apreensão aí vai ter repressão acima dos trabalhadores de lá, que são os carcereiros. São aquelas pessoas que fazem a triagem. Então, quero reforçar, vamos botar esses vagabundos caladinhos. Vamos tirar as tomadas de dentro das celas dele, que eles não possam recarregar. Vamos identificar se tem também carcereiros, que eu espero que não esteja envolvido nisso. Mas sempre tem uma laranja podre no meio. Que essas mulheres paguem por esses crimes. Que elas fiquem bastante tempo atrás dessas grades. E onde elas vão estar agora, que é fazer companhia. Só que no presídio feminino. Tá? Luiz, agora são 10h26. Olha as mulheres, Luiz, e podendo estar trabalhando, podendo estar fazendo coisas que realmente, relativamente seria boas para a sociedade. Talvez delas tenham filhos. Agora os filhos vão ficar desamparados, eu não tenho certeza. Mas acredito que sim, pelas idades delas. Infelizmente, só acaba nisso. Rapaz, Chicão, eu quero olhar pra tua cara, Chicão. Deixa eu olhar pra tua cara, Chicão. Deixa eu olhar pra tua cara, Chicão. Deixa eu te dizer uma coisa. Essas mulheres aí, elas eram purinhas, Chicão? Elas eram purinhas? Rapaz, uma mulher pra colocar... Eu fico imaginando, Chicão, se ela fosse transportar uma TV LCD. Tu imagina uma coisa dessa? Como é que ela ia passar, uma mulher dessa, com uma TV LCD pro marido dela, pro filho dela, lá dentro da cadeia? Meu amigo, celular, droga, né, uma carteira de cigarro. Eita, Jesus. E o que mais? Imagina se ela que mandasse uma balança de precisão para os amigos dividir lá, né, dentro da cela. Meu amigo, perderam a carteira de visita, não vai ter mais chamego, não vai ter mais abraço, não vai ter mais cheiro. Acabou. Acabou cheiro, acabou abraço, acabou a visita. Eu fico imaginando como que a mulher se submete a fazer uma coisa dessa. O que que ela... O marido foi preso? Não presta. Deixa o marido, segue a vida, minha filha. Segue a vida. Aí não se presta esse papelão. Vai lá, né, tira... Perde a pureza, né? Perde a pureza pra não falar coisa pior aqui. Perde a pureza e vai lá e quer transmitir, quer passar tudo isso dentro lá de, como diz meu amigo, os Países Baixos. Mas acabou, perdeu a carteira de visita, não vai ter mais brincadeirinha, não vai ter mais droga. E isso que o Valdir falou é verdade. Pra que o bandido vai ter no meio da cela tomada? Vai recarregar o quê? Recarrega as energias só, meu amigo. Recarrega a energia dormindo, pra quando sair do presídio trabalhar. Agora o negócio de ter tomada, pra que vai carregar celular? Não pode celular, não pode TV. E aí? Pra que tem tomada ainda dentro de cela? É de se pensar. 10h28, nós vamos para Parintins. A polícia procura Arlesson de Souza Alfaia, de 27 anos, conhecido como Peninha, que matou o detento do regime semiaberto na invasão do Castanhal, na zona sul do município. Sabe quem traz essas notícias aí diretamente do estúdio? Tadeu de Souza na mira. Bom dia, Luiz. Bom dia, Valdir. Alô, você que está em casa. Bom dia, Manaus. Alô, parintinense. Olha, Valdir e Luiz, informação que eu tenho é de que os parintinenses aí na capital, agora, neste horário, estão todos ligados com o programa Na Mira. Olha, o nosso destaque é o seguinte: homicídio em Parintins no final de semana.
Um homem foi morto, um detento que estava no regime semiaberto, mas que estava foragido. Ele evoluiu para o semiaberto, estava foragido. Ele é conhecido como Peninha. Ele foi morto dentro de uma casa, numa possível discussão por causa de drogas. Ele foi morto dentro de uma residência, na invasão do bairro Pascoalás. Ele levou 7 facadas. Vamos conferir a informação. O crime aconteceu durante uma discussão dentro de uma residência na invasão do Castanhal, na zona sul da cidade. Arlesson de Souza Faio Peninha, 27 anos, levou 7 estocadas. Foi socorrido, chegou com vida no hospital João Bricoen, mas não suportou os ferimentos e veio a óbito. Segundo uma testemunha, cujo nome está sendo mantido em sigilo pela polícia, Peninha bebia com um grupo de pessoas quando se desentenderam e uma pessoa desse grupo desferiu 7 facadas no mesmo. Essa testemunha já foi ouvida na terceira DIP. No dia 5 de dezembro de 2015, Alisson de Souza Faia matou com uma facada o sargento da Polícia Militar, Fernando Júnior, que na época comandava a Força Tática da PM e vinha realizando um trabalho intensivo de combate ao tráfico de drogas em Parintins. Vamos continuar com os destaques de polícia. Uma mulher, juntamente com seu companheiro numa moto, o casal estava realizando assalto no centro da cidade. A polícia conseguiu prender a mulher, o companheiro dela, segundo ela, é namorado dela, conseguiu fugir e está sendo procurado. Confira a informação. A Força Tática da Polícia Militar apresentou Beatriz Melo Martins, 27 anos, que juntamente com o companheiro vinha realizando assaltos no centro da cidade de Parintins. Uma das vítimas foi uma menor de 17 anos. O companheiro de Beatriz conseguiu fugir e está sendo procurado pela polícia. Luiz, Valdir, eram esses os nossos destaques aqui, direto da Ilha Tupinambá. Volto com vocês aí no estúdio. Muito obrigado, Tadeu de Souza. Realmente foi violento esse final de semana. A gente vê o quão pouco está valendo uma vida, né? Uma discussão que acabou os dois entrando ali em contradição, que acabou terminando na morte do Peninha, que realmente é uma peninha. Olha o tamanho do rapaz, mano. Olha o calção, balão. Rapaz, o cara era peninha mesmo, era levezinho, né? Bastou, não foi, mas também não foi só um, nem dois, nem três tiros. Foi mais de 4 tiros, meu amigo, que acabou matando o Peninha, que já tinha sido preso. Tinha sido preso porque estava solto. Matou um tenente da Força Tática e estava solto por aí, dando sopa, mas acabou para ele aí, ó. E a mulher, outra mulher e também outro caso de mulher que acaba sendo vítima aí dessa criminalidade em Manaus. Mas olha só, tem uma outra notícia para você. A Polícia Civil solicita a colaboração de todos para localizar Paulo César da Silva do Nascimento, de 31 anos. De acordo com a tia dele, no dia em que ele desapareceu, Paulo César saiu por volta das 9 horas da noite da casa onde ele morava, no bairro Compensa. E na última vez que ele foi visto, Paulo vestia uma blusa verde e usava boné vermelho. Qualquer informação sobre ele, você pode entrar em contato com a DAOPS, que é no número 3214-2268. Para falar com os parentes do desaparecido, você pode ligar para os números que é de 92, né? Esse daí é o DDD. Aí 99383-5213. E também no 99489-3973 ou o 98281-2490. Então, qualquer notícia que você souber dele, se você conseguiu ver ele, né, você pode entrar em contato com a família. Ele é mais um policial que está desaparecido. E a família aí está preocupada, é claro, né? Quem que não vai se preocupar com o ente da família, né? Com o familiar. Então, você que sabe alguma notícia dele, ligue para esse número e os números que estão aparecendo aqui na tela. E esse que eu disse para você, que eu vou repetir só mais uma vez. São 3 números para você falar com a família, que é o DDD 92, né? E o número 99383-5213. Tem também um segundo número, 99489-3973. Ou para o terceiro número, 98281-2490. Mais um policial desaparecido, Valdir. Exatamente, Luiz. Pois é, pessoal, vocês aí que têm informação, qualquer informação do paradeiro desse cidadão, nos informe. Tem aí os números. Luiz já mostrou aí várias vezes, vários números, entre em contato, ou se não gravou o número, mas está aqui embaixo na tela, se não gravou, ligue para o 190, 181, essas pessoas vão estar, a família deve estar, com certeza, apavorada, né, em desespero, por conta do desaparecimento.
É isso aí, Luiz. É isso. E a ação foi no último fim de semana na academia AB Fitness, localizada na Avenida Cosme Ferreira. Um homem estava vestindo camisa branca e bermuda. Ele estava com uma arma prateada que parecia com um calibre 38. O carro é um HB20 branco, sedã, placa PHE2147. Olha só, gente. Era um casal. Põe na tela aí pra gente. Olha aí pra você ver, ó. O casal chega nesse carro branco que você está vendo aí. Tranquilo, fecha a porta, sonda, não tá aparecendo ninguém. Todo mundo que passa, passa rápido, não tem como parar, nem perceber a ação desses criminosos. Aí acelera a imagem, diretor, pra mim. Aí eles entram na academia. Aí o que acontece? Olha só. Você já percebeu? Eles estavam saindo da academia, é isso? É isso? O homem tá roubando o veículo. Oh, eu pensando que era o casal, que era assaltante, diretor. Me ajuda, diretor, olha só. Estavam saindo da academia, aí o camarada abre na marra a porta, você percebe aí, olha aí, ó, a safada, aumenta o volume aí. E o que que ele é? Ele é safado, minha gente, olha só. Safado. Casal tava saindo da academia, pensando em tomar aquele açaí, depois daquela, que perdeu, né, aquelas calorias, pensando em ganhar, né, tomando um açaí. Aí o camarada chega, dá uma olhada e diz, opa, tem um casal ali, tranquilo, ó. Tem um casal tranquilo, eu vou lá, dar aquela sondada, bati na vida. Olha só a marra que ele abre, mano. Olha como é que ele abre a porta do carro. Aí já faz a abordagem na vítima, que é a mulher, o cara vai entregar, pô. O cara tá ameaçando a mulher dele, vai deixar a chave lá. E aí ele sai do carro. Gente, como é que pode? Olha o que tá acontecendo em Manaus. Ordinário! Olha o que tá acontecendo. Valdir, esse tipo de crime tá se tornando cada vez comum aqui na nossa cidade. Exatamente, Luiz. É, vocês observam, infelizmente, você vai ter que desconfiar de todas as pessoas que estiverem próximas a você. Saiu, entrou no seu carro, toma cuidado, veja quem está passando, veja quem vai passar próximo a você. Está vindo distante? Desconfia, evite de entrar no seu carro. Está saindo do estabelecimento? Desconfiou de algo? Volte, espere que a pessoa passe. Entrou no seu carro, parceiro? Não fique de bobeira. Entrou no seu carro, a pessoa entrou? Se tu for sair, ligue o carro e saia. Mas não fique de bobeira dentro do carro. Você está lá com o telefone, de longe a pessoa identifica que tem alguém dentro, devido à luz do telefone. E nessa forma, você vê... Volta só um pouquinho o vídeo para mim, por favor, que eu observei. Tem como voltar? Se não, volta de depois. Ele observa, vai passando outro transeunte, né? Outro pedestre. Ele verifica a forma e o momento exato de voltar. Já identificou que tinha alguém lá dentro. Faz a abordagem. A pessoa aqui não quis resistir de não abrir a porta. Mas ali, parceiro, a partir do momento que ele está armado, se você reage, ainda tentou dar uma ré. Se você reage, se dirigir, sair com o carro, ele ali não ia pensar duas vezes em atirar. Então, infelizmente, levou o carro, mas a sua vida foi poupada. Então, agora vamos esperar que as pessoas, mais uma vez, continuem nos ajudando, passando informações, nos denunciando esse elemento. De repente, a imagem não é tão boa, mas de repente, você possa conhecê-la bem próximo. As pessoas que vivem próximo a ele, vai identificar. Então, nos comunique a polícia. Vamos dar uma forma, uma resposta para essas imagens. Não vamos fazer com que essa denúncia, que essas imagens sejam em vão. Se eu não me engano, o horário aí, que é o horário? 23h24. 23h24, quase meia-noite. Não vamos fazer isso, meu amigo. Tá? Não vamos fazer. Se durante o dia eles tomam o seu carro na marra, imagine esse horário. Tá? É, Luiz, infelizmente, estamos à mercê da nossa insegurança. Mas vamos esperar aqui, nós estamos no dia do 28º dia do mês, 28º dia do ano, esperar que o governador, o secretário de segurança, vamos fazer mais rondas em determinados lugares, não só no centro, não só nos bairros mais elevados, mas na periferia também da cidade, onde as pessoas vivem mais precário. Quero mandar um beijo para a Andréia do Novo Reino. Quero mandar um abraço para o Charles Smile. Quero mandar um abraço agora, meu parceiro, vocês da Zona Leste.
subcomandante Major 7. Vai quem vai comandar ali o CPA Leste. Ou seja, o comando policiamento da Zona Leste vai ser pelo subcomandante Major 7. Negada, se cuide, porque o homem é operacional. Agora nós vamos nos comerciais e voltamos já já.